E aí, galera! Beleza de nada com vocês, com mais um vídeo. Estamos aqui hoje, galera, um vídeo radical. Vamos descer novamente a mega rampa, a maior rampa do planeta. Lembrando que são três, beleza? Nesse vídeo, só que de kart. Eu sou muito fã de kart, eu já andei de kart algumas vezes, eu acho muito legal. Aqui na minha cidade tem uma pista, eu gostaria muito de ir. E se você nunca andou de kart, eu recomendo, é legal, um pouquinho caro até, mas é muito louco, mano, eu gosto demais. Negócio seguinte, é de um tempo que eu já faço vídeo assim, descendo a mega rampa com pneu, descendo a mega rampa com bicicleta motorizada. Agora nós vamos descer com o kart, porque não ele que vai participar desse desafio, o Spider-Man. Olha aí, moleque, homem maravilhoso, vai ter um filme. É a sequência aí de Vingadores, digamos assim, né? Depois que o... com tudo que acontece em Vingadores. A sequência é com o Homem-Aranha. Que é... longe de casa, né? Longe de casa. Então bora, Spider! Bora descer a mega rampa. Vamos ver quanto é que esse kartzinho vai pegar. Ó, o motorzinho. Vai! Gruda! Meu Deus, sai... a câmera tá... tá na traseira. 13. Uou, mano. Caraca, véi. Vamos ver onde a gente vai chegar. Vamos dar um mortal. Ó. Ó. Caraca, moleque. O negócio é o seguinte. Eu vou carregar a próxima rampa. Essa daqui, ela já é mais inclinadinha. Ela dá uma impulsão maior pra frente. Nós vamos carregar agora uma das maiores. Olha só como é que ficou meu kart, maluco. Todo troncho. Bora carregar a digamos que a segunda maior do mundo. Depois a gente vai descer a primeira, que é a mais inclinadona de todas. Agora é a vez de descer a segunda. Essa aqui é alta, hein, mano. Muito mais alta que aquela. Dá um ligo nisso aqui, olha só. Los Santos, estamos quase acima do teto do jogo. Vai, Spider! Ó, segura no banco. Vai, moleque. Tem que ter uma aranha aqui na frente, né? Vambora, vamos ver quanto é que vai pegar de velocidade. Essa que eu vou descer duas vezes. Uma em primeira pessoa e uma em terceira. Aquela pegou velocidade pra cacete, mano. Será que vai passar? Eu tô... 200, 300. Meu amigo... 300, não tô vendo. 400! Uou! 400 km por hora, véi! Eita bexiga! Aí, ainda... a gente estaciona com classe aqui, moleque. Estaciona com classe. Vamos descer assim em primeira pessoa? Eita caramba! É estranho a câmera, né? Olha isso. Olha isso, velho. Vai, Spider. Vamos voltar pra lá. Ó, galera, a altura dessa rampa, moleque. Olha isso. Olha a altura dessa rampa. Ela não é tão inclinada quanto aquela primeira.
quanto a próxima que eu vou descer. Talvez não, porque é muito difícil descer ela, muito difícil. Muito complicado manter o kart ou o carro. Mas lá vamos tentar. 400 km por hora, hein? Pegou o kartzinho, hein? Vamos ver, hein? Fish persons. Vamos ver. Tá todo torto meu kart, ó. Olha isso, mano. Acelera, moleque! Olha a sensação, mano. Mas olha a montanha-russa, mano. Que montanha-russa é mais bruto, velho. Uou! Pega! Eita! Que isso? Volta aqui! Volta aqui, kart! Caraca, que aconteceu, velho? Eu fui injetado do kart! Eu fui injetado, acho que é porque o kart tá torto. Aí não sobe nem lascando, né? Olha aí. Tá todo troncho, mano. Ih, caramba. Não conseguimos descer. Bugou, velho, bugou. Bom, vou carregar aqui a maior zona de todas e vamos ver se a gente consegue descê-la. Muito bem, galera, olha isso aqui, mano. Essa rampa aqui é bruta. Essa aqui é da braba. Dá um ligo nisso. Olha isso, velho. Caraca, mano. Ó. Ao infinito. E além. Não dá nem pra sonhar em subir, ó. Kart não vai, mano. Eita, eita. Ó, vou subir assim, hein. Pra vocês verem que realmente ela é muito alta. Ó. É inclinada, mano. O mais difícil dela é que ela é inclinada. Pra descer é uma tristeza. Tá mais mouse e teclado. Fica um pouquinho mais complicado. É, irmão. Vamos lá, vamos para a primeira tentativa. Aqui na moralzinha assim, ó. Ó. Tentar controlar o carro até ele grudar. Ai, cara. Ai, meu Deus! Já errei a primeira, mano. Cara, eu tô sem controle, vai ser muito difícil descer, cara. Porque o carro tem que estar bem rentezinho. Tem que grudar certinho, cara. Vai ser difícil, hein? Vai ser difícil, hein? Vamos tentar. Meu Deus! Tem que bater ali, galera, e descer, velho. O carro tem que descer direitinho. Que a maneira que eu tô controlando aqui é meio complicado, velho. Eu acho que eu vou ter que colocar o controle. Gruda, fi! Mano, não sei, velho, se vai dar, não. Ai, ai, vou tentar colocar o controle aqui, senão acho que não vou conseguir, não, mano. Vai ser impossível descer. Isso aqui é muito, muito diabrada. Vamos lá, e agora eu tô de controle, hein? Aí eu consigo controlar. Ó, tá vendo? Tem que grudar direitinho. Ó, o carro tá meio torto. Segunda tentativa. Ah, velho, ele é muito leve, ele bate. Ah, velho, não dá, ele é muito leve, mano. Vai ser a última tentativa. O kart é muito leve, ele bate. Ó, beleza, ó, tá retinho, ó. Ó, tem que dar uma aterrissada. Vai, aí. Foi! Caraca! 400! Tamo descendo! De novo, mano, o carro jogou pra fora, velho. Conseguimos, conseguimos. Vamos dizer que a gente conseguiu. Buga demais isso aqui. Olha só como é que ficou o carro. Olha só como é que ficou o meu kart, mano. Todo troncho, velho. Galera, esse foi o vídeo. Se quiser sugerir alguns veículos pra gente descer, comenta aqui embaixo, beleza? Se quiser que o Homem-Aranha desce novamente.
É nóis. Valeu. Segue as redes sociais, estão na descrição. Obrigado por assistir. Até a próxima.